Eu sou Maria Paulino. Hoje eu vou fazer um suporte para colocar o pano de prato, né? Ou um porta-pano de prato. Eu vou utilizar esta medida aqui, 23 centímetros. Gente, desculpa aí o barulho, viu? Lá tem um cachorrinho que faz tempo que tá latindo, lá na outra rua. Vou utilizar o CD, uma forma de reciclagem. O CD já é bastante usado. Já passei um paninho aqui, mas ele, porque já é, vou reutilizar, viu? Vou utilizar a pulseira. Vou utilizar esse pedaço de tecido chitão que eu já cortei aqui, ó. Esta medida. Então, pra começar, vai ser por aqui. Ignora aí a zoada. Se eu permanecer calada, é por conta da zoada, do barulho. Aqui faz muito barulho. Depois vocês vão ver eu fazendo essa parte aqui, gente. Mas como eu quero aproveitar para fazer uma borboleta para colocar aqui como enfeite, eu vou logo aproveitar enquanto tem menos barulho. Então, eu vou fazer esta medida aqui, ó, que ela é 8 por 12, ou 12 por 8, assim. Aqui dá 12 centímetros e aqui dá 8 centímetros. É para esse tamanho, mas você pode fazer o tamanho que você queira. Então, eu vou utilizar este tesouro de picotar e vou utilizar este tecido aqui. Não sei qual é o tecido que eu vou utilizar dos dois. Qual é o tecido que eu utilizo dos dois? Esse daqui eu acho que é mais bonitinho. Esse? Sim. Gente, é minha filha, viu? Que vai entrando aqui. Eu vou fazer pra ela. Isso aqui é, eu tô pedindo pra ela escolher o tecido, né? Minha filha aqui também tem um canal, a Iris. Já vou. Ah, Deus abençoe. Então, a gente pode fazer isso aqui também costurando na máquina e pode utilizar até os dois tecidos, assim, ó. Certo? A gente costura porque de um lado fica um tecido e do outro lado fica outro tecido. Mas eu vou deixar o meu com avesso e direito. É por isso que eu vou utilizar a tesoura de picotar. E vou cortar aqui. Aí depois eu picoto. Vou dobrar aqui. Vamos fazer mais uma vez. Ó, dobro, dobro. Vou arrumar. Então ficaram essas quatro dobras, ó. Aqui, ó, as duas, né? Aqui as duas. Então o que que eu vou fazer? Vou fazer tipo uma casinha aqui, ó. Pego essa parte de cima e trago pra cá, assim, ó.
puxo bem pra cá. Tá vendo? Fica uma casinha aqui, ó. Aí eu viro pra fazer a casinha aqui do outro lado. Ó. Se eu pegar aqui essa daqui, trago pra cá, ó. Ficou a casinha também aqui. Se você não entendeu, você volta o vídeo e deixa aí nos comentários que eu pra fazer novamente, que eu farei sim. Agora, aqui que eu vou fazer? Vou pegar esta parte aqui e vou trazer pra cá. Assim. Levei. Agora eu vou segurar aqui para não soltar. Até por baixo e por cima. E vou segurar aqui. E aqui eu vou dar um pontinho aqui dentro. Esconder aqui dentro um pontinho. Pode ser também esse pontinho feito à máquina. Eu já fiz uma borboleta assim, tem no canal, mas o vídeo não ficou bem visível, né? Parece que foram dois vídeos. Mas agora eu vim fazer esse aqui, e se não ficar visível, eu farei de novo. Ó, agora eu vou fazer do mesmo jeito desse lado. Pego essa parte aqui e trazer pra cá. Pego essa parte aqui, ó, de cima. E vou dar um pontinho aqui também, ó. Aqui dentro. Para ficar mais seguro, eu vou dar um pontinho de cola. Olha, pegar essa parte, trazer para trás assim, ó. Aqui eu tenho um pouquinho de cola. Tá parecido uma borboleta? Eu tenho esse fio dourado ou prateado
e eu vou colocar aqui como antena. Pode ser um araminho, pode ser um pistilo. Gente, vou cortar aqui, tem uma lixeirinha aqui, ó. Já fica a anteninha, né? E o corpinho da borboleta. Agora vamos fazer aqui o fuxico. Quem quiser pode forrar aqui com papel, né? Se achar que vai ficar aparecendo aqui atrás, pode forrar com o papel. Aqui agora vamos fazer o alinhavo, né? Fazer o fuxico. Gente, vídeo de passo a passo fica demorado, viu? Porque senão a pessoa, quem quer, né, fazer também, às vezes... Porque quem quer fazer também, né, tem que ver como a gente tá fazendo o passo a passo todinho. Aí fica um pouco demorado. Eu acelero o vídeo. É, não acho muito bom não, mas eu acelero para poder dar tempo. Então vamos para outra parte. Então eu vou fazer uma florzinha para colocar aqui, né? A borboleta, né, gosta de flores, né? Então, esse pires aqui ele mede 9 centímetros. Então eu vou cortar aqui 5 círculos de 9 centímetros, tá? Pra gente fazer uma flor. Vou riscar. Se para dar mais depressa, a gente pode fazer. Vou cortar 4, depois eu corto mais uma, né?